mais de 30 anos em Guarulhos, Choupana, a rainha das batidas, oferece a verdadeira diversidade gastronômica da cidade, esbanjando sabores, aromas e novidades. Além do tradicional churrasco com carnes pré-selecionadas e pizzas assadas no forno a lenha, o Choupana traz um cardápio variado para almoços e jantares. Tudo em um ambiente agradável, descontraído e familiar. Venha conhecer Choupana, a rainha das batidas. Faça já sua reserva. Rua Silvio Barbosa, 21, Centro de Guarulhos. Fone 2440-0545. Programa Tribuna Livre, diretamente dos estúdios da TV Guarulhos, sempre falando dessa cidade que é imensa, que tem tantos e tantos problemas, mas tem muita gente teimosa, correndo atrás, procurando soluções, como é o pessoal do Guarulhos Web. Dá uma olhada aí, www.guarulhosweb.com.br. Olha, já na primeira página você vê as entrevistas. Essa entrevista foi feita ontem, viu, Lucas? Foi feita ontem com a Thelma Cardia, com as meninas do movimento das mulheres aqui da cidade de Guarulhos. Tem um trabalho muito bacana. Mulheres em Ação, isso mesmo. E do lado direito, em cima, Lucas, nós temos aí também uma transmissão ao vivo, isso mesmo. Uma transmissão ao vivo no Guarulhos Web, o site mais acessado aqui da cidade de Guarulhos. Também estamos ao vivo no nosso Facebook, além de estar no canal 3, depois a gente vai para o canal 12, 58 e a gente vai por aí. Também queremos falar da ACE Guarulhos, pois ela tem soluções para a sua vida e a vida do seu negócio. Dá uma olhada aí, ó. Vá conversar com o William Panek, tenho certeza que ele vai encontrar soluções interessantes, hein? Ele e toda a diretoria. E as soluções em telefonia, clube de desconto, entre outras coisas. Vá lá conversar, tenho certeza. Pessoal, eu quero agradecer aqui e dizer para vocês que nós temos um novo parceiro, que é o Sindicato da Alimentação da cidade de Guarulhos. O nosso amigo Paulo Almeida está aí, ó. Logo, logo ele vai estar aqui nas TVs do fundo também. Sindicato dos Trabalhadores das Indústrias de Alimentação de Guarulhos e toda a região. Trabalho muito bacana que eles estão desenvolvendo lá. Depois nós vamos falar mais desse novo parceiro nosso aqui. E hoje nós temos a grata satisfação de ter um convidado, um nosso amigo, engenheiro civil, Fernando Sapum. Boa noite, Fernando. Boa noite, Roberto. Boa noite, telespectadores. É um prazer estar aqui conversando contigo e participando do seu programa. Além de engenheiro civil, veja só, ele saiu candidato a vereador na última eleição, numa chapa dificílima, pelo Partido dos Trabalhadores. E veja só, ele conseguiu a segunda suplência. Segunda suplência. É difícil. Primeiro suplente é a dona Maria. E ele está com a segunda suplência. Quantos votos, Fernando? 3.635 votos. Rapaz, é muito voto, hein? Muito voto. No entanto, ele está saindo. Está saindo? Não, ele saiu do PT. Ele não é mais do PT. Ele jogou fora essa segunda suplência ou desistiu. E nós vamos descobrir hoje por que ele fez isso. Antes disso, vamos falar dos nossos aniversariantes? Rapidinho. Nós temos quem de aniversariante hoje, Lucas? Deu uma sumida aí. Tem gente. Nós vamos falar do aniversariante de hoje, de amanhã, sábado e domingo. Quem é esse primeiro aí? Ah, é a Laodiceia Acioli. Laodiceia. Nós estamos mandando nossos parabéns para ela. Muita paz, muita saúde. Esse é o Sérgio Malegari. Sérgio, abraço para... Não. Esse é o Wagner? Desculpa, é o Wagner. Ele pulou.
É o Wagner Aparecido, desculpa, o Wagner. Tá um pouco escura a foto ali. Agora sim é o Sérgio Malegari. Ô Sérgio, desculpa, hein? Erro meu, hein? E esse é o nosso amigo Bruno Gersósimo, fazendo aniversário hoje, ó, um sorriso malandro. Ele que está agora como funcionário da Proguaru, trabalhou muitos anos na Câmara Municipal. Essa aí é a Eliane Marques, ela é moradora lá de Londrina e sempre está acompanhando o nosso programa. Ela, muita paz, muita saúde, hein? Ela, o marido dela também chama Sérgio. E esse é o vereador Romildo Santos, campeão de votos na última eleição. Mais de 7 mil votos, foi impressionante, hein? No dia 25 nós temos quem? Ah, esse é o jornalista José Carlos Santana, nosso amigo. Parabéns, José Carlos. Muita paz, muita saúde. E esse é o Malinha Mor, aqui da TBL. É o Sérgio Teixeira, fazendo aniversário no sábado. E no domingo, nós temos quem aí? Tô sem os nomes aqui, mas esse é o Rogério Chiata. Eu só não vou saber o nome da moça. Esse é o Rogério Chiata, que é meu amigo. E esse é o jornalista. Quem? Nossa, é o Dessá. O Wilson Dessá. Eu conheço ele Dessá só. Ah, é. Essa aí eu realmente peguei o nome daqui. Mas os dois eu lembrei, tá vendo? São todos amigos nossos. O Sérgio, desculpa. Fernando Sapum. É muito difícil ter uma quantidade de votos como você teve. Foi realmente uma quantidade de quase 4 mil votos. É uma coisa respeitável. Você esperava tantos votos assim? Primeira pergunta. Então, Roberto, nós conseguimos constituir um grupo muito forte, um grupo bem forte mesmo. E é claro que foi uma surpresa esse número de votos, que imaginar, né? 3.635 pessoas saindo da sua casa, indo até a sua escola, até o seu ponto onde vota e digitando um número, foi uma grata surpresa, foi uma bela votação. Mas a gente trabalhou para ter uma boa votação, mas claro, ficamos surpresos com esse número de votos. Fernando, eu acho que é uma grande pergunta nesse momento, por que sair do Partido dos Trabalhadores? Tão próximo, porque como eu estava dizendo nos bastidores, vocês têm 7 vereadores. E um pode ser candidato a deputado e ganhar e você assumir a vereança. Pode acontecer um monte de coisa. Eles até mesmo desistir, mudar de partido, perder a vereança e você, no caso, herdar o mandato. Por que sair? Roberto, é a vida da gente. Eu sempre levo a minha vida desse jeito. A gente tem que estar onde se sinta confortável e se sinta prestigiado. Então, foi uma decisão complicada, claro, você tem toda a razão. Poderia surgir um mandato, ou até assumir de vez em quando aí, devido a licenças médicas. Sim. Mas nós conversamos isso com algumas pessoas do nosso grupo político, e pelo fato de não estar se sentindo tão confortável, de não estar sendo prestigiado com esse número de votos, optamos em entrar com o pedido de desfiliação. Oh, realmente é impressionante. Mas não foi muito cedo, não, Fernando? Quer dizer, você recebeu esses votos ano passado, começou o mandato agora, estamos no primeiro mês de mandato. Não foi muito cedo? Não foi precipitado? Não, Roberto. Como que eu avalio isso? Como o Fernando avalia isso? A minha profissão é engenheiro civil. Uhum. Eu sou... Eu sou formado em engenharia civil há praticamente 15 anos. E o vereador, a vereança, era uma forma de contribuição para a sociedade. É uma forma de representar aqueles que acreditaram e uma forma de trabalhar para que Guarulhos seja uma cidade melhor. E nós não fomos eleitos, nós somos suplente. Nós somos segundo suplente. Por mais que possa acontecer alguma coisa, um vereador ser eleito deputado, nós continuamos, ainda tem a Dona Maria na frente, e isso pesou muito. Então a gente, quando eu falo a gente, nós que decidimos, porque foi não sou sozinho, o grupo decidiu, é pelo fato que a gente comece agora uma nova construção, um novo momento, sem pensar nesse momento em um novo partido, mas trabalhando com os projetos sociais que a gente já realizava na cidade, mantendo a proximidade com as bases, com os bairros, com a população
que ajudou a gente chegar nesse número de votos. Ah, então quer dizer o seguinte, que embora você esteja saindo do Partido dos Trabalhadores, você não está indo direto para outro partido? De jeito algum. É, já após a saída do Partido dos Trabalhadores, nós já recebemos alguns convites, que alguns presidentes de partido já nos ligaram, convidando, deixando as portas abertas, mas no momento isso é pauta fora, essa pauta está fora de discussão. Não está na agenda, na sua agenda nesse momento? Não está na agenda. Mas já deve ter recebido muito convite, não? Já recebemos 3 ou 4 convites, nós já recebemos, mas está fora da agenda de discussão, pelo menos por enquanto. Que interessante. Pessoal, vou pedir para o pessoal das redes sociais compartilhar esse live, porque nós estamos com 2 lives. O Serginho está fazendo uma transmissão aqui direto de dentro do estúdio e nós estamos fazendo uma também através da nossa página Tribuna Livre Roberto Saval, que é uma transmissão já diretamente do streaming aqui da TV. É muito bacana, muito interessante. Fernando, você já deve ter seus planos. Quais são os seus planos a partir de agora, de janeiro? Você volta para a engenharia civil, mas continua na política, já que alguém com a quantidade de votos desses não vai ser descartado, né? Sim, agora a ideia, a partir de agora, principalmente nesse ano 2017, eu vou focar na questão da minha profissão de engenheiro civil, vou preparar toda a questão dos meus acervos. Eu tive uma longa trajetória dentro da prefeitura, então adquiri um acervo técnico muito grande. Uhum. E vou me dedicar à profissão, à minha profissão de engenheiro. E também vou continuar fazendo política, Roberto. Vou continuar visitando os bairros, vou continuar conversando com a população. Vamos trabalhar para buscar as parcerias nos nossos projetos sociais, junto ao município, junto ao Estado, junto ao governo federal, junto à iniciativa privada. E o trabalho continua. E em 2020... o nosso grupo terá candidato. Nosso grupo terá candidato novamente. Nos acompanhando a nossa amiga Filomena Ganança, o vereador Marcelo Seminaldo está dizendo o seguinte: o Sapum fará falta ao PT. Fará falta ao PT, Roberto. Convivemos pouco, mas pude ver o quanto ele é gente boa. Será vereador eleito na próxima, com certeza. Bom ouvir isso também, né? Marcelo, um grande amigo, um grande parceiro. Agradeço aí as palavras e saiba aí, Marcelo, que pode contar comigo aí no que for necessário. O André Siqueira, boa noite, Roberto, boa noite, Sérgio, e ao convidado Fernando Sapon. Estou aqui no Jardim São Domingos, região do Taboão. Gostaria de saber do Fernando como anda a profissão de engenheiro no âmbito nacional. Profissão de engenheiro no âmbito nacional. O país ele passa por uma crise muito grande e a retomada do crescimento... ele se constitui através de obras, através da infraestrutura. Então, hora que a economia voltar a girar, pode ter certeza que a construção civil vai ser a primeira área que vai gerar muito emprego, vai ter muito emprego para engenheiro, para pedreiro, para encanador, para eletricista. Mas a economia tem que voltar a girar e voltar a funcionar. Isabel Costa, boa noite, Roberto, boa noite, Fernando. O Márcio Quina, boa noite, Roberto, boa noite, Sérgio, e convidado Nonata Cunha Rocha, dando boa noite para nós. O Paulo Dias dos Santos, estamos assistindo. Eliezer Gandula, boa noite a todos. O Danilo Gomes, Fernando, boa sorte nesta nova jornada. Você, como vereador, faria um ótimo mandato. Continue sempre assim, Danilo Gomes. Danilo, grande amigo, região do Micael, primeiro suplente do PCdoB. Inclusive, eu li pelos jornais que o Eduardo está se afastando para fazer uma cirurgia e o Danilo deve assumir como vereador, trabalhador. Parabéns, Danilo. Fez um belíssimo trabalho o Danilo. Eu conheço o Danilo já há um bom tempo. Realmente é bacana ver. Houve uma renovação. Muitos não chegaram à vereança, mas se você pegar ali pela área da suplência, a população realmente queria uma mudança, não, Fernando? Queria. Tanto é que a votação que nós tivemos de 3.635 votos para uma candidatura nova demonstra esse desejo de mudança, esse desejo de renovação. Qual que era seu foco para ser um vereador, Fernando? É uma curiosidade minha. Sim, como engenheiro civil, eu ia trabalhar muito forte junto ao executivo a questão da regularização fundiária, que Guarulhos é uma cidade que ela, boa parte dela é ocupada, e na questão também do regularização fundiária e do... Fugiu a palavra agora.
na questão de trânsito, na questão do... Da infraestrutura. Infraestrutura de trânsito, infraestrutura viária. Mobilidade urbana. Mobilidade urbana, é isso mesmo. Na questão da mobilidade urbana, que Guarulhos é uma grande metrópole e já está travando. A gente já, já está tendo dificuldade em andar pela cidade. Eu tenho a impressão que não tem muita saída não, Fernando. É, as ruas são tão estreitas, são tantos prédios que foram liberados. Dá saída para aumentar, pelo menos, a velocidade dos veículos nessas vias, Fernando? Saída, tem que ter estudo detalhado, precisa ter desapropriações caso sejam necessárias, precisa ter grandes investimentos em pontes e viadutos. Dessa forma, você faz o trânsito fluir de uma maneira mais confortável. O Mauro Higiene Cordeiro Camina. Boa noite, Roberto e Fernando. Por ser engenheiro civil, qual a obra que você executaria para melhorar o trânsito? Então, a pergunta já veio na sequência. Mauro Higiene. Sim. Tem obras estruturantes que a cidade precisa, algumas já estão acontecendo, por exemplo, Trevo de Bom Sucesso. Trevo de Bom Sucesso, com o alargamento da Juscelino Kubitschek, resolve um gargalo que tem na região do Pimentas e na região do Bom Sucesso. O alargamento da Papa João Paulo, na região do Presidente Dutra, também resolve o problema daquela região. Nós precisamos fazer uma nova entrada e saída no Jardim Fortaleza, que tem entrada única. Concordo. Nós precisamos de um viaduto aqui na Paulo Fassini com a Tiradentes, porque o trânsito ali na Paulo Fassini, em frente ao Bosque Maia, já está terrível também. Então, ali não precisava de farol, precisava de um viaduto. Então, são obras estruturantes necessárias, mas que requerem um grande valor de investimento. Mas, se tem algumas, mas tem várias outras necessárias aqui na cidade. Toda vez que eu penso em mobilidade urbana, eu penso muito na região mais central. Por exemplo, a Monteiro Lobato, a Timóteo Penteado. Existe solução para essas vias, Fernando? Existe. No caso, vamos citar o exemplo que eu acabei de falar no caso da Juscelino. Juscelino tem que desapropriar uma faixa para fazer o alargamento, a duplicação da pista. Na Monteiro Lobato, teria que ir na mesma linha. Alargamento da pista, uma segunda faixa, e entra na questão de desapropriação. O que barra na questão de desapropriação? Os altos valores dos imóveis, né? Isso, então, requer do governo um esforço muito grande para fazer essas apropriações e assim conseguir realizar as obras. Karina Gomes, Fernando, acompanhe seu trabalho na educação e posso lhe dizer que você contribuiu muito para Guarulhos. Uma pena que não temos uma cadeira na Câmara preenchida por você. Boa sorte nessa sua nova jornada. Karina Gomes. Karina, grande amiga, nos ajudou aí bastante na campanha, advogada. E obrigado, Karina. Na próxima, vamos trabalhar e vamos ampliar essa votação para a gente, nosso grupo, ter um representante dentro da Câmara Municipal. Você teve voto mais em que mais região? Você foi na cidade toda, que eu vi seu trabalho espalhado um pouco pela cidade, então, Fernando. Então, acho que um dos grandes problemas, a votação foi muito boa, claro, mas não conseguimos entrar justamente pelo fato da gente não ter um reduto eleitoral que saísse. Foi muito espalhado. Região do Pimentas, Cumbica, nós tivemos 1.400 votos. Região Taboão, Centro, 279, 176, nós tivemos cerca de 1.100. Região do Bom Sucesso, 400 votos. Região do Cabo Sul, mais 400 votos. Bastante. Mas foi espalhado na cidade toda. Nós não tivemos um reduto. Na verdade, o reduto que nós fomos mais votado foi da região do Santa Emília, passando pelo Cocaia e chegando no Jardim Diogo, Vila Rio. Naquela região, nós chegamos perto de 700 votos. É muito. É uma região pequena e... Eu acho que pode ser considerado já um reduto eleitoral. Sim. Inclusive, o nosso trabalho social, a ONG que nós estamos trabalhando, ela é nessa região. Meu, bacana esse tipo de trabalho. Mas como manter esse trabalho agora, Fernando? Um trabalho social demanda tempo e recursos. Sim, buscando parcerias, Roberto. Buscando parcerias com a iniciativa privada, conversando com o governo municipal, conversando com o governo estadual e governo federal, buscando parcerias. E trabalhando de forma séria. Os governos, independente das questões partidárias, respeitam as entidades sérias. As entidades sérias são respeitadas. E é dessa forma que a gente quer consolidar uma entidade séria para que a gente consiga ter a confiança dos governos. Você gostou do jeito que a Câmara ficou? Quer dizer, guardadas as devidas proporções, você acha que houve avanço na qualidade? É difícil. Ou poderia melhorar ainda mais? É muito difícil fazer essa avaliação, Roberto, porque eu conheço alguns vereadores, mas não conheço todos. Mas eu desejo a todos muito boa sorte e que consigam realizar um trabalho e que representem, de fato, os interesses das comunidades. Que são muitos, né? Aliás, a cidade de Guarulhos está precisando de uma
de uma reforma geral, né? Coisa está bastante complicada e muitos problemas de, até de engenharia, né, Fernando? Sim. Eu me lembro, aqui próximo ao estúdio da TV Guarulhos, nós tivemos aí, temos uma obra que está se arrastando há anos, que é o piscinão, que é um trabalho de engenharia que parece que não acaba, Fernando. É um trabalho difícil, é complicado, mas eu não tenho muitos detalhes técnicos da questão da obra, mas é uma obra que já tem vindo há muito tempo. Já deve ter 4, 5 anos, mas eu não tenho muitos detalhes técnicos para fazer uma avaliação mais profunda. Perfeito. Houve muita choradeira na sua saída do PT lá, ou o pessoal falou assim, vai com Deus e um abraço? Não, vários amigos ligaram, alguns amigos, eu conversei com algumas pessoas do PT também, falando da minha saída, alguns conversaram também comigo, dizendo que não era momento, mas eu já tinha conversado, já tinha falado decidido com a família também, já tinha decidido, então foi bem tranquilo. Que bom, cara. É, nos acompanhando também o presidente, o vice-presidente, acho que ele é vice-presidente, o Eduardo Martins, da Associação dos Engenheiros de Guarulhos. Obrigado, Eduardo, está nos acompanhando aqui. É, o Mauro está dizendo, Fernando, eu não lhe conheci, agora vendo suas ideias e por favor, com propriedade, você terá meu voto. Já está começando a conquistar. Eu tenho um voto, muito obrigado. O Mauro não está muito cedo não, Mauro. É bacana esse tipo de atitude. Bom, quero agradecer aqui a presença do Fernando. Ele que é engenheiro civil aqui da cidade de Guarulhos. Trabalhou na educação, né? Trabalhei, fiquei 8 anos na Secretaria de Educação, cuidando da parte de manutenção de escolas, reformas, projetos de novas escolas, construção. Uhum. Fiquei 8 anos por lá. Bom, e ficou... foram feitas muitas escolas. Você não acha que houve um momento ali, Fernando, que parece que tentaram fazer mais do que podiam? Na verdade, o país passa por uma crise muito grande financeira, né? E os orçamentos municipais, eles se tornaram encolheram demais. Muito abaixo do que era o previsto. E isso acabou criando um déficit financeiro que acabou atrapalhando. Bom, bacana. Quero agradecer a presença do Fernando. Aliás, que está acompanhado aí pelo filho, né? Qual o nome do filhão? O Igor. Tá. Ele tem outro também, não tem? Tem mais dois. Tem o Guilherme, que está acompanhando de casa, e tem o Luiz Miguel, que também está acompanhando. Então é melhor você mandar um alô para eles, senão vão brigar com você na hora que você chegar lá. Hein? Positivo para eles. Positivo. Tá certo. Boa sorte, Fernando. Foi bom tê-lo aqui. Espero que você realmente tenha sorte nesse seu projeto para seguir aí. Obrigado, Roberto. Agradeço aos telespectadores que teve a paciência aí de nos ouvir e me coloco à disposição aí para o que for necessário e tiver no meu alcance. Muito obrigado. Não escolheu nenhum partido ainda, certeza. Absoluta. E você vai acompanhar isso nos próximos dias, nos próximos meses, que ainda não tem nenhuma escolha definida. E isso é pauta fora de cogitação nesse momento. Mas é certeza que você já saiu do PT? Certeza que eu já saí do PT. Já assinou? Já assinei a carta. Não tem nada para voltar? Não. Decisão tomada, já saí. Segue com o prefeito Almeida? Não tem nada definido. Na verdade, eu conversei com o Almeida uma semana após a eleição. Após isso, não tive mais contato com o ex-prefeito. Então, não tem nada. Isso daí é tudo especulação. Não tem nada conversado. Tá certo, então. Gente, vamos fazer o seguinte, vamos para um rápido intervalo e já voltamos aqui, porque no segundo bloco nós temos o secretário, o Rodrigo Barros, do SD7, é isso? SD7, rapidinho. Consultório Odontológico Doutora Gisele Cristine. Em um ambiente confortável, com estacionamento para os pacientes, oferecemos tratamento especializado em ortodontia, clínico geral, pediatria, próteses, implantes e muito mais. Venha conhecer o nosso consultório e faça já o seu orçamento. 4378-5941. 4378-5941.
Nosso consultório fica próximo ao PA Paraíso, Avenida Silvestre Pires de Freitas, número 1041. Associação dos Educadores Municipais de Guarulhos. A mudança se faz na sala de aula e fora dela. Oferecemos a todos os filiados atendimento jurídico e salão de beleza em nossa sede, localizada na rua Claudino Barbosa, 102, no Macedo. Além disso, estamos ampliando nossos convênios para atender ainda melhor o interesse e necessidades de todos os filiados. Faça parte da AMG. Para mais informações, ligue 2087-2520, 4965-1745 ou 96769-4434. Você, motorista autônomo, venha fazer parte do nosso sindicato, o Sindilotação. Desde 1999, oferecemos diversos serviços para os nossos sindicalistas, como departamento contábil, consultoria jurídica com recursos de multas, exames toxicológicos, entre outras vantagens. Conheça nossa sede na rua Padre Cláudio Arenal, número 349, Vila Fátima, Guarulhos. Telefone 4964-6157. Presidente Cícero Mossoró. Comerciário, esse é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Sindicato dos Trabalhadores da Administração Pública de Guarulhos. Uma entidade que luta e conquista. O STAP dispõe de uma ampla e consolidada estrutura para atender o sócio com serviços de cabeleireiro, atendimento jurídico, clube de campo e parcerias com diversas colônias de férias. Seja sócio do STAP. Acesse www.stapguarulhos.org.br. Presidente Pedro Zanotti Filho. Programa Tribuna Livre, diretamente aqui nos estúdios da TV Guarulhos. E já nos nossos estúdios aqui, o secretário, acho que talvez o mais ligado, mais online da... Eu acho que também depois do prefeito. O prefeito também anda muito ligado. Rodrigo Barros. Boa noite, Rodrigo. Tá bom, Roberto. Obrigado, um prazer participar. Obrigado pelo convite. O prazer é todo nosso. Ele que está numa secretaria que eu acho que é a do momento, né? Eu acho que nós estamos passando daquela fase do analógico para o digital. Então, eu acho que uma pessoa igual ele... Pegamos até um currículo dele aqui, ó. Ele esteve jogando futebol no Vale do Silício, quer dizer, ele trabalhava, né? E jogava o seu futebolzinho lá. Rodrigo Barros é apaixonado por gente e por inovação. E vem decifrando um mindset das pessoas e do ecossistemas mais inovadores. Aliás, eu coloquei até uma... Ele tem uma plataforma, é isso, Rodrigo? Chamado Hands On. Exato, é uma plataforma em vídeo. Olha, tá aí, ó, pessoal, dá uma olhada. Pode falar. Legal, Rodrigo. Uma plataforma em vídeo que nós lançamos no Vale do Silício. É, a plataforma, Roberto, se a gente tiver, ó, tô vendo passar ali, ó, acho que o telespectador está olhando. Desce um pouquinho. Nós somos uma plataforma de tecnologia em vídeo. Então, se você pensar no YouTube, é exatamente o que nós somos. Só que com foco em empreendedorismo. Esse é o tema. Né? E junto com a plataforma existe a Hands-On Startup Tour, que é hoje a principal competição de startups da Europa. É, a gente roda 8 países na Europa e são 9 eventos porque a gente repete Paris para fazer a nossa final. Então, essa é a Hands-On, empresa que eu criei no Vale do Silício, no ano de 2013, quando eu me mudei de Guarulhos para lá. Quando me disseram que você foi convidado, eu até falei assim, meu, ele vai largar tudo isso para ser secretário de Guarulhos? Foi a primeira coisa que me passou na cabeça. O que te levou a aceitar esse convite, Rodrigo? Na verdade... quando o prefeito falou comigo, eu achei que ele estava brincando.
Falei, imagina, pô. E aí ele falou, não, mas eu tô falando sério. Eu falei, não, mas eu não tenho condições. O ano passado, eu acho que eu fiz 47 voos. E esse ano eu faria 63 voos. E ele falou, não, mas é sério. Eu falei, não, prefeito, obrigado, agradeço, mas não tenho condição. E depois, a gente, enfim, eu refleti, pensei, falei com a minha família, falei com os meus sócios, tanto na Hands-On quanto na Boali. Sabe que eu sou sócio também da Boali. A gente é hoje a principal rede de alimentação saudável no Brasil, presente em 13 estados, são 41 restaurantes em andamento, rodando, em operação. Mais 7 restaurantes abrindo até abril, então são 48 restaurantes. Conversei com os meus sócios na Boali, conversei com os meus sócios na Hands-On. Eles acharam muito interessante a iniciativa. Principalmente, você já ouviu essa frase, eu falo que legado é mais importante que dinheiro. Sim. Né? E essa foi uma das coisas que o prefeito me cobrou. Ele falou, poxa, mas você está falando de legado. Aqui é a cidade do teu avô, é a cidade do teu pai. Por que você não se dedica, então, para essa cidade nos próximos 4 anos? E isso me chamou muita atenção. Eu falei, prefeito, então eu vou pensar. E depois eu aceitei, fiquei muito honrado com o convite. Aceitei o convite, direcionei os negócios aos meus sócios, né, que hoje tocam tanto a Boali quanto a própria Hands-On, o Hands-On Startup Tour. E a gente tem trabalhado pelo menos 16 horas por dia aqui para a cidade. Está dando certo. Estou muito feliz de estar aqui, muito honrado. E o importante hoje que eu vejo, Roberto, é que lá nas empresas, a gente precisa pensar no que a gente chama de EBITDA, que é o nosso resultado financeiro. Aqui na prefeitura, a gente precisa pensar em impacto social. Uhum. E isso é o que tem me encantado na gestão pública. Estou muito feliz. Guarulhos não tem uma TV aberta, né? Eu acho que a TV aberta está se tornando o Facebook, que é uma ferramenta que está chegando a todos. Bom, é uma mídia digital. O que você pensa em termos de mídia digital, em termos de dessa nova tecnologia, em fazer para melhorar a vida do guarulhense e dar esse impacto social que você fala? Olha, na verdade, o tema que você está abordando, ele na verdade está pautado na Secretaria de Comunicação. Então, nesse caso, a pessoa ideal para responder isso... Não, eu acho que eu não me expressei. Tá bom. O que a sua secretaria ela vai construir, né, em termos de tecnologia que vai impactar beneficamente o cidadão guarulhense? Por exemplo, uma forma de abrir uma empresa, uma plataforma muito mais bem elaborada, seja uma nova tecnologia que possa melhorar o trabalho do guarulhense. Então vamos lá, acho que é importante a gente colocar aqui na sua pergunta, então. Existe um termo chamado Smart City. Uhum. O que quer dizer Smart City? Cidade inteligente. O que é cidade inteligente? É a cidade que utiliza tecnologia a benefício do cidadão. Exatamente isso. Exato. A cidade inteligente é aquela cidade que ela tem, através das tecnologias, soluções que impactem diretamente a vida do cidadão, seja na desburocratização, que é o que a gente vem fazendo. Você esteve presente no lançamento do Via Rápida Empresas. Exatamente. O Via Rápida é um software do governo do estado de São Paulo. Vamos implantar no próximo dia 4 de abril. Já lançamos o software. Tem dado um trabalho enorme. Mas 70% das empresas serão consideradas empresas de baixo risco e elas serão abertas em até 48 horas. Hoje demora aproximadamente para abrir e licenciar em torno de 130 dias. Então essa é a diferença, 130 dias, quase 3.200 horas para 48 horas. Muito rápido. Né? Uma outra questão que eu acho que é importante é que a gente vem tratando o tema Smart City, cidade inteligente, como um plano de governo. Então, lá na secretaria, o que a gente tem feito é visitar as demais secretarias, entender hoje quais são os softwares que rodam nessas secretarias que impactam a vida do cidadão e, a partir daí, a gente começar a pensar em soluções. Existem hoje, inclusive, fundos internacionais que financiam, ajudam a financiar projetos de cidade inteligentes. Então, esse, por exemplo, é um dos nossos focos. Entender junto a esses fundos, tem dinheiro hoje do BID para a gente trazer... Aliás, hoje Guarulhos conseguiu algo muito importante. O prefeito Guti, o vice-prefeito Zeitune,
com o apoio imenso do secretário de Finanças, do secretário de Assuntos Jurídicos, né, o Peterson e o João Carlos Panocchia, que são dois heróis aí, a gente conseguiu a CND, que é a certidão negativa. Oh, que bom, boa notícia. Exato. Hein? E aí, a partir de agora, a gente consegue receber, inclusive deve receber agora, já no começo do mês de março, um dinheiro importante destinado a transporte público, e na verdade é a malha viária. Tá? Mas o que eu quero colocar é que a gente vai trabalhar nos próximos 4 anos para desenvolver projetos de cidade inteligente que impacte diretamente a vida do cidadão. E o que a gente já fez foi a questão do Via Rápida. Tem outras coisas que estão para sair. Não vou colocar para você exatamente projeto por projeto, porque eu ficaria aqui muito tempo para a gente falar especificamente disso. Mas uma coisa, por exemplo, que eu acho que vale a gente reforçar, imagina se você puder ter uma tecnologia que vai ajudar você na sua programação do transporte público. Eu estava pensando justamente nessa questão. Exato. Porque às vezes você chega no ponto, você não sabe onde está o ônibus que você quer pegar. Exatamente. Então, isso, por exemplo, faz parte do nosso projeto de cidade inteligente. Bacana. Né? E a gente vai trabalhar para isso. Uma outra questão é, imagina que você consegue identificar qual é a unidade de saúde que nesse momento tem menos pessoas sendo atendidas, e aí você pode ir para essa unidade de saúde porque você vai ser atendido mais rapidamente. Faz parte de cidade inteligente. Me permita, às vezes a pessoa chega num posto de saúde e ela não tem aquele remédio que ela quer. Não seria, e hoje em dia não existe uma tecnologia para o funcionário falar, não tem aqui, mas tem na outra ali. Exato. Também alguma coisa nesse sentido? Também. Então, tanto na questão do remédio, quanto... Hoje a gente tem um problema sério de controle na saúde nesse sentido. Aliás, não é só na saúde. Hoje a gente tem um problema sério de controle da cidade como um todo. Mas pode ter certeza que a gente está trabalhando no tema. Quando um dos nomes da sua secretaria é tecnologia. E parece que aquele é um núcleo de tecnologia, esqueci o nome agora, me sumiu o nome, que há muito tempo está sendo tentado construir, parece que vai para a SDU, Parque Tecnológico. Parque Tecnológico não teria que ficar com vocês? Mas quem te falou que vai para a SDU? A informação que eu tenho é que ia para a SDU. Não, é com você. Tá no bom. Nosso plano. Ah, bom, porque é uma coisa que eu acho que é a cara de vocês. Está no nosso planejamento, empresas, né? Exato, vamos lá. O Parque Tecnológico está dentro do nosso planejamento, ele é uma conquista da cidade, é uma conquista do empresariado, da sociedade civil organizada, mas eu quero aqui dizer para você o seguinte, eu acho que o Parque Tecnológico, ele vai certamente ser um avanço para a nossa cidade na questão de ciência, tecnologia e inovação, mas... O que a gente precisa pensar, Roberto Samuel, é em construir, na verdade, um ambiente de negócios que favoreça o desenvolvimento de empresas inovadoras, o desenvolvimento de empresas com foco em tecnologia. E isso é algo que a gente vai fazer. O Parque Tecnológico, ele é um projeto que está atrelado à incubadora, que está atrelado a um centro de inovação. Aliás, para sair o Parque Tecnológico, a gente precisa, antes disso, do centro de inovação. A cidade não tem. Né? Então, a gente precisa construir esse centro de inovação e aí, a partir daí, pensar no projeto executivo de Parque Tecnológico, que hoje foi um processo até aqui liderado pela Agende e que hoje a gente tem conversado, inclusive, com essa entidade para poder organizar, na verdade, o nosso projeto para parque. Quando eu te falo de ambiente de negócios, eu vejo o ambiente de negócios que a gente vai desenvolver nos próximos 4 anos como um tema muito mais relevante do que tratar especificamente o parque. O parque, ele é parte do nosso projeto de fomento de um ambiente de negócios de tecnologia e inovação. Ele é parte do projeto, né? Eu acho que essa é uma questão que às vezes fica difícil entender. Mas se você for olhar hoje na cidade, a gente já tem diversos parques construídos. O que a gente precisa é melhorar a infraestrutura. Concordo. Né? Então, esse é algo que o governo está fazendo bastante, que é essa chamada trabalho em bloco. Nós temos, por exemplo, para melhorar o ambiente de negócio, Rodrigo, o que precisa ser feito?
Nós temos uma lei de incentivos fiscais, que é a Lei Sim Guarulhos. Ela é uma lei que precisa ser revista. A gente está fazendo um trabalho em cima disso. É, muito mais do que a lei, né? Porque às vezes o pessoal fala, ah, incentivo fiscal é a solução. Não é a solução, Roberto Samuel. A solução é uma cidade com infraestrutura. A solução é uma cidade com mobilidade urbana. A solução é uma cidade com educação, com apoio à saúde do trabalhador. Sim. Que pega e vai trabalhar todos os dias, com a segurança para esse trabalhador. E o que vai mudar a cara de Guarulhos é o trabalho em bloco. É o plano de governo que foi anunciado lá atrás e que você está vendo acontecer agora. Nós, secretários, nos falamos diariamente, né? E eu acho que isso é o que vai mudar a cara da cidade, isso é o que vai mudar o ambiente de negócio e vai fortalecer esse ambiente de negócio. Pessoal, pode beber uma aguinha aí. Pode. Enquanto isso, o Ronaldo, nosso amigo lá do Taboão, está dizendo assim, boa noite aos dois, ótima conversa para a melhoria da cidade. Espero que um dia a nossa cidade avance com essas ideias. Parabéns, boa noite, o nosso amigo Ronaldo, que é do Taboão. Um abraço para o Ronaldo aí no Taboão. Também nos acompanhando, Décio Pompeu, mandando um abraço para você. Grande Décinho, olá! É, sem massagem. Marcão Amaral, ele que faz um trabalho muito sério com carros antigos, viu, Sérgio? Tá mandando boa noite para nós, Marcão Amaral. Marcão Amaral, um abraço. E o Márcio Quina, tá dizendo assim, grande Rodrigo Barros. Agradecer a todos vocês, o presidente do Sindicato dos Servidores, Pedro Zanotti, o empresário Eduardo Eguchi, a Priscila Forneres, o Carlos Alberto Alceu, lá do Taboão, o José Severino, Valéria Nunes, Everton Morel, Leandro, Isabel, Ivanildo, Vânia, Antônio, muita gente nos acompanhando. Que legal, um abraço a todos, obrigado pela audiência. Rodrigo, quando você fala, eu que acompanho um pouco o seu trabalho, e você acaba criando um clima mesmo das pessoas quererem aprender cada vez mais e tal. E aí eu me lembro que quando veio o aeroporto, o pessoal reclamava muito que os melhores trabalhos iam para pessoas de fora da cidade, porque o pessoal de Guarulhos não tinha a educação, o conhecimento para trabalhar. Você também pensa em criar, além desses núcleos, também procura trazer escolas para que o trabalhador guarulhense também seja qualificado nessas novas tecnologias? Muito legal a tua pergunta. Eu acho que o que tem acontecido com a cidade é que ela vive um momento de transformação importante da sua indústria, do seu parque industrial, da qualificação profissional. É evidente, Roberto, que quando você diz, e cita o aeroporto, se você não tiver uma qualificação profissional na cidade, o empresário ele vai buscar de fora. Mas isso é natural. Isso, inclusive, faz parte do ambiente de negócios. Uhum. O que a gente tem desenvolvido, e aí a Secretaria do Trabalho está pautada nisso, e tanto a secretária Thelma quanto o secretário adjunto Reginaldo Sena, eles estão focados em trazer programas de qualificação profissional para a cidade. Perfeito. Inclusive, a gente já fez mais que uma agenda para discutir a transformação da indústria, para que a gente pegue o sujeito que está desempregado, e aí só um número para vocês saberem, nos últimos 4 anos, a indústria de transformação desempregou 21 mil pessoas ficaram desempregadas. E aí essas pessoas elas vão sendo, na verdade, escoando para outras indústrias. Uhum. O que a gente precisa entender é qual é a próxima indústria da cidade, né? E esse é um trabalho que a gente vai fazer. A gente deve fazer agora, e eu vou deixar aqui o convite para você, a gente está ou para fechar dia 10 ou dia 14 de março, o lançamento do nosso caderno econômico. Oh, que bacana. Que tem justamente o objetivo de embasar e direcionar o futuro do desenvolvimento econômico da cidade. Tanto para desenvolvimento de políticas públicas, quanto para o empresário que está aqui e para o empresário que quer vir. Esse mapeamento da indústria que está se transformando é o que vai ajudar nos programas de qualificação profissional. Uma das coisas que a gente já percebeu também é que dessas 21 mil pessoas, não são todas as pessoas que voltam para a indústria. Boa parte desse número, eu diria para você, eu arrisco a dizer que pelo menos um quarto, 25%, que seriam aqui por volta de 5 mil pessoas, elas se tornarão provavelmente o microempreendedor individual, que é o MEI.
O que nós fizemos foi, criamos um programa chamado Aprende, com o apoio do Sebrae, onde a gente visa orientar, formalizar e qualificar o MEI. Por que, que orientar está antes de formalizar? Porque não adianta só querer formalizar o sujeito porque ele chega lá e fala, eu quero abrir minha empresa. A gente precisa primeiro entender o porquê ele quer abrir, entender o quanto ele está preparado para abrir, entender o quanto esse é o melhor caminho para ele. E aí sim ajudar a que ele se formalize e depois da formalização a gente vai partir para a qualificação profissional. Hoje o Fácil possui 12 atendimentos na cidade. A ideia é que o Aprende possa levar este programa e descentralizar o apoio ao microempreendedor individual. Portanto, o sujeito que é do Taboão, como se não me engano o Márcio que nos assiste... O Alceu é do Taboão. O Alceu que nos assiste, se ele for um empreendedor individual ou ele conhece alguém que é um empreendedor individual, o que ele pode fazer é procurar em breve, ainda não acontece, eu acho que até o final do ano a gente deve conseguir 4 pontos de atendimento do Aprende, mas procurar a unidade mais próxima, provavelmente uma no Taboão, inclusive. Então, ele vai até a unidade dele do Taboão e ali ele é atendido pelo programa Aprende por profissionais treinados e qualificados para fazerem a orientação, a formalização e a qualificação profissional. Então, esse é um programa voltado ao microempreendedor individual. Depois, você tem diversos programas sendo desenvolvidos na Secretaria do Trabalho para qualificação profissional, para pegar esse sujeito que está desempregado e entender como é que a gente recoloca ele no mercado. E também o programa de atualização profissional para aquele sujeito que está empregado, mas que precisa se atualizar. A verdade é que qualificação profissional é hoje um dos temas centrais para a gente desenvolver o nosso ambiente de negócios. Porque uma vez que a empresa procura o lugar, ela precisa de espaço para colocar a empresa dela, ela precisa de infraestrutura, ela precisa de transporte público, segurança e funcionários qualificados. Verdade. O Gilberto Ramiro está dizendo, estou assistindo, Roberto, o programa. O funcionário Tião do SAAI, nosso amigo, está acompanhando também o nosso programa. Um abraço, Tião. O Marcão Amaral, ele está dizendo assim, boa noite a todos. Senhor secretário, eu como organizador dos encontros de carros antigos, sempre busco parceiros para a realização dos eventos. E sendo Guarulhos uma grande fornecedora de indústrias e autopeças para grandes fábricas, o senhor poderia ser um interlocutor com esses empresários para apoiar eventos como o nosso e outros eventos culturais em nossa cidade. Você é meio de procurar ajudar mesmo, né? Olha, o que eu posso dizer é, como secretário, a minha função é fomentar e melhorar o ambiente de negócio que apoie você... Qual o nome dele? O Marcos Amaral. Marcos Amaral. Que apoie você, Marcos Amaral, para desenvolver o seu projeto na iniciativa privada, tá certo? Por que que eu digo isso? Porque eu, inclusive, realizei já na cidade, na época que eu não estava no setor público, que, aliás, essa é a minha primeira experiência no setor público, né? São 53 dias de setor público. Mas eu fazia eventos e o que, na verdade, eu apoio é a livre iniciativa. Você, empresário, desenvolve um bom projeto, entende quem é a interlocução, entende quem é a empresa que tem vontade em apoiar, e a empresa que terá vontade em apoiar o seu projeto é aquela empresa que consegue ter benefícios pela exposição do apoio. Esse é o fato. Então, posso fazer aqui uma dica para o Marcos Amaral? Vamos lá. É que... Olhando para ele lá, o Marcão. Vamos lá. Então, Marcão, vou te chamar de Marcão aqui. Vamos lá. Se você faz exposição de carros antigos, primeira coisa que eu faria no seu lugar, Marcão, é entender o seguinte. Quais são as empresas que estão localizadas na cidade que trabalham no ecossistema, na cadeia produtiva de automobilística? Por quê? Porque aí eu vou pegar o seguinte, o mecânico que de repente tem uma grande empresa aqui na cidade, você pode pegar o funilaria, tem inclusive algumas funilarias grandes na cidade. Você pode pegar, de repente, o fornecedor da funilaria ou o fornecedor da mecânica. Então você tem que trabalhar na cadeia para que você dê exposição através do teu evento. Mas a melhor pessoa para fazer isso é você.
Não sou eu. Né? A melhor pessoa para conseguir desenvolver esse projeto é você. A minha dica é, entenda qual é a cadeia, entenda qual é o seu público-alvo, ou seja, quem são as pessoas que irão visitar o seu evento, que irão participar do seu evento e qual o potencial comprador dessas pessoas. Entenda o que elas compram e vai lá, busca o apoiador que pode ter interesse em vender para essas pessoas. O nosso amigo Bruno Gerzossi, que está fazendo aniversário hoje, hein, Bruno? Parabéns para você, parabéns para toda a família. A família toda em festa, depois você chama a gente para tomar uma cerveja ali. Pode ser no Campanone, que é caminho da sua casa, tá bom? É, nos acompanhando também a Maria, o Sérgio Júnior, a Maria Silva. Não, tem muita gente aqui, o Thiago, o Sávio, José Severino, o Nunes, um monte de gente aqui acompanhar. Quero mandar um abraço para o nosso amigo Digão, ele está falando sobre empreendedorismo. Ele é um feirante há muitos anos, frutas de primeira, a gente sempre vai comprar dele. Tem o Digão, ele sempre fala assim, Roberto, fala para mim que eu sempre assisto. Então, um abraço para você, Digão, e também para o Alemão, que sempre eu sempre vou na feira de sábado ou no domingo. Tem muita gente trabalhando e acordando logo cedo, viu, secretário? Muito bom. E o Evanildo está falando assim, para as empresas que já saíram da cidade, há alguma esperança de retorno? Exemplo, a Randon e outras empresas, secretário. Evanildo, tudo bem com você? Boa noite, obrigado pela sua participação. Evanildo, eu tenho, na verdade, para te dar essa resposta, eu prefiro falar primeiro como empresário, tá? Como empresário, quando a gente toma uma decisão de mudar o nosso, a nossa planta industrial, essa decisão não é uma decisão de 6 meses. Essa decisão é uma decisão pautada de pelo menos 2 anos. E aí, para desenvolver isso, pode ter certeza que o exemplo que você deu da Randon, eles não mudaram de um dia para o outro. Eles se organizaram para mudar. Houve um investimento importante para essa mudança. O que eu quero dizer é que é muito mais difícil a Randon voltar do que uma nova empresa migrar para a cidade, tá certo? De novo, o nosso compromisso, a partir do que entendemos pegamos a cidade no dia 1º de janeiro de 2017. O que a gente precisa fazer agora é entender essa transformação que vem acontecendo na cidade, é entender que o setor logístico está cada vez mais fortalecido, é entender que a cadeia do aeroporto está cada vez mais fortalecida, é entender que a indústria farmacêutica tem a melhor massa salarial da cidade, o maior salário médio da cidade, e com esses entendimentos, criar um ambiente econômico que favoreça a entrada de novas empresas. O que eu posso te dizer e te garantir é que o trabalho que a gente tem feito é em fortalecer as empresas que já estão aqui. Aliás, então, ele faz essa pergunta, desculpa, secretário. Ele fala assim, existe alguma negociação para trazer empresas para a cidade? Vamos lá. Então, assim, em primeiro lugar, a gente vai fortalecer o ambiente econômico para a empresa que já está aqui. Uhum. Então, a gente não quer mais perder. Em primeiro lugar, é isso. Por favor. Né? Em segundo lugar, e assim, nesses 53 dias de governo, eu visitei mais de 50 empresários já. Eu visitei, na verdade, caramba, empresas, eu visitei 13 empresas. Mas eu já conversei com muito mais de 50 empresários, porque só no encontro da ASEC, na terça-feira, tinham 75 empresários. Mas fizemos encontros no Bom Sucesso com mais de 30 empresários, encontros em Cumbica com mais de 20 empresários. Então, assim, a gente tem feito isso. Então, em primeiro lugar, manter a empresa aqui. E para isso, fortalecer a infraestrutura e o que já foi falado. Em segundo lugar, o que a gente tem feito é, a gente vai provocar negociações e entendimentos com empresas que poderão vir para a cidade. A gente já tem conversado com 4 empresas que deverão gerar 1.300 empregos. Boa notícia. Diretos. De 1.300 empregos diretos, a gente pode pôr pelo menos vezes 3 aqui, sem querer ser muito otimista, de empregos indiretos. Então, a gente está falando de mais 3.900 empregos. Nós estamos falando aqui de 5.200 empregos que a gente deve conseguir fechar ainda esse ano na cidade, né? E são empregos muito positivos. Então, assim, esse é um trabalho que certamente a gente está fazendo. Por exemplo, existe a BVCAP, que é a Associação Brasileira de Fundos de Investimento, tanto de Private Equity quanto de Venture Capital. O Private Equity, fundo de investimento, quando ele faz um investimento, geralmente ele faz esse investimento prevendo os próximos 5 a 10 anos da companhia. O que a gente quer entender com esses fundos é
qual é o portfólio que você pretende investir nos próximos 4 anos, qual é o portfólio que você pretende investir nos próximos 2 anos, e o que a gente vai entender é, dentro desse portfólio de investimento, como a cidade se coloca aqui para receber parte desse investimento. Pautado no nosso caderno econômico para onde a cidade está indo. Secretário, infelizmente, estamos no minuto final. Já acabou? 30 segundos. Isso aqui é muito rápido. Então, o pessoal ainda perguntou aqui, ó. O Queiroz perguntou o que fazer para qualificar os jovens do primeiro emprego. A Filomena Garância está falando Visteon, a antiga Ford de Cumbica, foi para Camaçari, um monte de coisa aqui. Mas eu vou tentar falar com o pessoal lá da comunicação para liberar ele outro dia. Obrigado, Rodrigo. Obrigado, uma honra estar aqui. Se ele quiser vir, lógico, né? A hora que você chamar, eu venho. Obrigado, uma honra estar aqui. Obrigado pelo convite. Pessoal, obrigado pelo carinho, pela confiança de vocês. Em nome do prefeito, a gente agradece muito a cidade, porque a gente tem percebido que essa energia de vocês está fazendo a gente trabalhar mais. Obrigado, tamo junto. Não tem lado, é uma coisa só, é a cidade de Guarulhos. Todos nós podemos mais. Obrigado. Obrigado, Rodrigo. Essas e outras entrevistas você encontra nas nossas redes sociais. Procura lá, Tribuna Livre Roberto Salmão, e você vai ver todas essas e outras entrevistas. Também quero agradecer toda essa audiência dessa semana. Realmente foi muito bacana. Amanhã tem reprise das 13h30 às 14h30. Muito obrigado. Quem está ali, meu amigo Greg. Oi, Greg, chegou atrasado, hein? Ele vai pagar a cerveja depois. Rita, obrigado pelo apoio, nos ajudou muito. Muito obrigado pela audiência. Até o próximo programa.